pele macia, ai carne de caju, saliva doce, doce mel, mel de uruçu. Linda morena, fruta de destemporânea, caldo de cana caiana, vem desfrutar, morena tropicana. Bom dia, bom dia, bom dia. Fala comigo, meu peixe. Tudo certo? Voltamos ativo aqui do canal Algarte. Ei, vamos fazer umas voltinhas aí, vamos pra vocês acompanhar a gente aí. Vai ter algumas coisinhas que a gente vai fazer aí durante o dia de hoje, durante o próximo dia. E vamos correr atrás. Fechou, rapaziada? Vamos que vamos. Ele não pode parar. A Armagedon tá chegando. Tem coisa pra caralho pra fazer. Fechou? Tamo junto! Ó, como eu fui incumbido pela gravação. Bem certinho, Bem né? certinho, né? Chegamos aqui A garagem Na frente do teu alto, né? aquela duas cores, né, meu? Só dentro que ela tá aqui, né? Na oficina, né? É duas cores, né, meu? Agora ela é bicote, né? Meu Deus do céu! Rapaziada, pra quem não conhece, fala aí que tá perto da câmera aí, que Ó, a motinho. Ei, pra quem não conhece, Marcelo Lasanheiro, como estás a fazer lasanha, né? Faz as lasanhas. É isso aí, rapaziada, voltando a buscar a frente deu um erro de pigmentação da própria base da tinta. Ficou duas cores, aí a gurizada veio dar uma olhadinha ali, filma ali, olha só que bonito. Vai incomodar no eventinho. Tem que terminar aqui fora, né? Tá gravando? Eu acho que tá desde o começo. Rapaziada, vamos embrulhar o bagulho porque, porra, ele já foi 45 vezes pra frente, pra trás, pra um lado e pro outro aqui por cima. Bora, meu investir! Lavação a seco, novo modelo de lavação a seco. Vai! Você tá no canhão, velho? O Marcelo é doido, cara. Ele bate e vai marcha. Ele passou o carro ali embaixo, ali, amiga. Olha, aqui, ó. O cara de carro. Ó, agora pega o vizinho. Vamos embrulhar. Vou já comprar uma fábrica de plástico bolha, né, cara? Por isso que os homens vivem menos, ainda bem que tá filmado. Não sei por quê. Nossa senhora, cara. Vamos dar uma motinha toda pra quebrar a mesa no final, ó. Eu tô louco, né? Meu Deus do céu. Ele vai dar o primeiro cara toda torta. Eu pentei na motinha no primeiro. Primeiro borrachão. Tinha que ser eu pra testar, né? Eu trouxesse a fita hoje. Ei, antes de falar de mim, Ah, Deu, hein? Deu? Vai tirar isso. Bem maladinha agora. Claro, cara! Isso, né, cara? Já é. Ainda tá me mordendo aqui, olha aqui, cara. Tá Vamos filmando, botar hein? lá? Ô, tu viste a lateral? Você mesmo olhou eu carregar ele assim, mano. Não, Thiago. Tu viste a lateral?
Ali, ó. Ali na mureta. Tem que ver as arruelinhas ali, os acabamentos. Vamos acompanhar, vamos acompanhar. Não, bota no chão, ele vai levar de arracha. Tu vai em cima ainda. Ao contrário, vira pra cá, tu vem pra cá, tu vem pra cá. Bora, Gustavo. Aqui, ó. Agora direita aqui. Não, vai reto. Vem. Bota lá, nada pra lá. Segura, segura, segura. Botou aí? Eu penso no guri forte, né, cara? Pode descer agora. Um cara forte, velho. Ainda tô todo enfitado aqui. Aí, ó. Joga essa bolinha um pouquinho mais pra frente aí. Joga. Ô, esse aqui já vai pro arrancadão também, ó. Tá com o motor a mil, viu? Vai, esse aí é 4x4 aí. Ó, os arruelinhos aqui. Ô, arruelinha do... Ó, o Marcelo tá dando as arruelas dele pro Ramon levar embora. É as arruelas do Ramon ou tá na mão? O cara é dele. É isso aí, meus. É isso Fechou, aí, gurizes? meu. Gurizada, Tá carregadinho, almoço, né? Almoço pra vocês, tá? Tá bem carregadinho. Bom almoço, obrigado. Não vai voar, né? Não. Primeira etapa. Eita! Primeira etapa concluída, né, Ramon? Positivo. Primeira etapa, ok. Vamos pra segunda. Segunda etapa a gente vai aonde? Vamos na Multicar, troca de óleos especializadas. Nosso amigo Jeff, Gel, conhecido como Gel por mais íntimos. Vamos lá pegar o óleozinho, o patrocínio que ele serve pra nós aí, né? Que é nosso patrocinador do carro. E é isso aí. Tamo junto, rapaziada. Valeu! Fala comigo, bebê, de novo. Ele já apertou o play, que bicho safado, sabe? Rapaziada, estamos aqui na Multicar, especializado em troca de óleo, é um dos patrocinadores do Gado. Esse aqui é o Jeff, amigo pessoal e amigo de parceria também do carro, tá? Hoje ele não tá com a roupa da missa, dá um close na roupa. Dá um close na roupa. Pô, só porque eu não tô bonitinho hoje, né? Eu não tô com a gola Paulo da empresa. Ah, isso aí, porque o rapaz é o rapaz da propaganda, né? Então, rapaziada, a gente veio pegar os óleos hoje pra levar pra Magedon, porque lá vai ser troca em cima de troca, né? Daquele jeito. O Gel ali é o nosso parceiro, ele fornece pra nós o óleo Motul, que é o óleo que a gente usa no carro, tá? E mais um, como é que é o nome do outro? O Motorbull, condicionador de metais. Condicionador de metais. Tecnologia alemã. Tu sabias que o Motorbull também ele separa o metanol do óleo do motor? Não sabia dessa informação aí. Quando a gente tirou lá o óleo, cara, é curiosidade, né? Quando quem anda com metanol, conforme é muito combustível. Ô, mãe do cara! É muito combustível. Então, quando a gente tem muito combustível, a gente tem um excesso. Esse excesso vai pro óleo. Então, ele faz duas camadas. Uma camada de óleo e outra camada de metanol. Eu peguei o óleo que tirei, botou aqui e foi... Buf, massa pra caralho. Então, rapaziada, é isso. Vamos carregar o nosso óleozinho. Vamos preparar tudo, porque tem que pegar o ônibus ainda. O ônibus deu problema na bolsa de ar. Estamos na correria, tem que medir tacógrafo e o caramba 4. É isso aí. Tio Gui, que fala alguma coisa? Não, só isso. Alguém notou que o Tio Gui tá mais bonito? O Tio Gui tá mais bonito? Mostra aí! Isso aí, rapaziada. Fala no gato. Aí, ó. Sério. Tu acha que é só acelerar o carro? Tu acha que é só belezura? Fi. Você acha que é mole? Você acha que é só mel? Cebola e mel? Olha aí pra nós aqui. Esse carro bebe óleo, hein? Metanol e óleo. Força de óleo. Mas o dia que nós estávamos fazendo o acerto do two-step, foi a caixa toda de óleo, tá? Mais coisa pra carregar. É, rapaziada, vou mostrar um pouco do espaço pra vocês. Oficina especializada. Equipamento todo. E não para de chegar óleo, hein? Eu vi, Massa já atualizou o layout do Gol ali atrás, né? Porra, ficou top. É E aí, isso? rapaziada, estamos carregados. Acho que para 2 provas tá ótimo. Zé Fini, beijo. Chegamos no terceiro e último compromisso do vídeo. A gente veio deixar a frente do carro aqui e de lambuja vamos mostrar para vocês o estado do carro no momento. Fala, rapaziada, ó, hoje é quinta-feira e a gente está em processo de revisão. Mostra aí, Diego.
Cabeçote fora do lugar, pistãozinho, a juntinha do motor billet, escapamento fora. Para quem não conhece, o que é o motor billet, Ramon? Motor billet é essa parte aqui, ó, que é um bloco, né? Na verdade ele é um bloco billet. Ele é um bloco usinado a partir de um tarugo de alumínio, onde é feito as mesmas medidas do motor da Audi, motor de... como é que chama? Motor bloco baixo, né? Que é o motor 1.8, que é o motor 1.8, pistãozinho de 82 mm. É isso aí, é basicamente isso. Water cooler, onde é resfriado por gelo. Aqui a mimosa, cabeçotezinho, para quem não conhece o cabeçotezinho, esse é o cabeçote Stumpf, série Extreme. Coitadinho já levou algumas porradas, né? A gente tá fazendo a revisão do motor, tira o cabeçote, admissão. Aqui vou mostrar para vocês aí, ó, quem acompanhou o vídeo passado. Ah, por que o carro não tá largando, Então nós temos aqui, ó, mostra aqui, Tiago, pertinho, mais de perto aqui, ó. Aqui foi uma trinca, provavelmente da explosão do motor, mas estava imperceptível por causa da tinta, né? E aí a gente não conseguiu perceber essa trinca aqui. E nós temos mais essa trinca aqui, de 4 dedos que deu também. Aqui, ó, deu aqui e aqui. Aí foi refeita a solda, né? E é isso aí. Mais ou menos estão aí, né? Na correria. Só agradeço. Valeu! Já. já foi. Gurizada, estamos acabando aqui a nossa expedição de hoje. Fizemos a entrega lá da frente. Os olhos estão aqui para poder levar para viagem. Chamar uma caixinha com ele lá. Agradecer a rapaziada da Protex também, que está fazendo a parte da plotagem do caminhão lá, do ônibus. Agradecer também o LK Multas, né, que é um dos patrocinadores também, que tá cuidando da minha carteira aí, que por motivo de forças maior, eu tô com suspensão da carteira, né? Só para avisando que não fui eu sou uma pessoa que só anda em ambiente controlado, pistas e Oklahoma. E é isso aí. Estamos encerrando o vídeo por hoje aqui. É isso aí, Tio, tá tudo certo? Bora? Certo. Quanto tempo falta pra Magedon, Tio? Falta menos de uma semana, né? Uma semana, né? Uma semana pra nós sair, né? É, menos de uma semana pra gente sair daqui, né? Então tá, uma semana pra gente sair, então... Pra gente o Armagedon começa na quarta, já é isso. É isso aí, quarta-feira. Quarta-feira a gente sai de Floripa, Já começamos a São marcar a Paulo. viagem, uma Sampa. E com certeza a gente vai fazer vídeos aí, muito conteúdo pra... A gente vai tentar soltar o maior número de vídeos pra vocês aí. Só que como a gente vai estar em viagem, não vai ter um computador pra gente poder fazer edição, aquela coisa toda, então pode ser que isso demore um pouco pra gente soltar o vídeo. E a gente não quer soltar vídeo longo, porque às vezes vocês têm coisa pra fazer e não querem perder tempo de assistir o vídeo todo. Mas quem puder aí curtir, compartilhar, ativar o sininho pra quando tiver vídeo, agradeço. É isso aí. Fechou? Beijo pra vocês, tchau, tchau. Até o próximo.